Mostramos há alguns dias aqui no Balanço Geral o caso do advogado que agrediu um grupo de pessoas em um restaurante no DF. Vocês lembram desse fato aí? Pois é, a ação, cara, foi registrada por câmeras de segurança do local. Ele tinha medidas protetivas contra a ex-namorada que o acusou de violência doméstica, mas não seguiu nenhuma das regras e complicou ainda mais a situação dele, indo até esse estabelecimento onde os amigos da ex estavam. E aí ele saiu metendo a porrada em todo mundo. Maíra Guedes vai contar essa história pra gente. Maíra, é com você. O advogado Josué Caleb Ribeiro Santana se tornou réu num processo de violência doméstica. Ele que acabou descumprindo medidas protetivas que foram impostas pela justiça para não se aproximar nem da ex-companheira, nem dos amigos dela, já que eles são testemunhas nesse caso de violência doméstica. Na época, ele chegou a ser preso depois que essas imagens foram amplamente divulgadas. Ele se aproximou desse grupo de amigos da ex-companheira no restaurante da Asa Sul e acabou agredindo essas pessoas. Ele foi solto na audiência de custódia e depois foi preso novamente, dessa vez por perseguir a ex-companheira. Diante desse caso, a justiça determinou que ele deve permanecer preso, porque ele já deu vários indícios de que pode voltar a cometer a violência doméstica. E, portanto, além de permanecer preso, o Ministério Público ofereceu uma denúncia dizendo que ele vai responder aí pelos crimes de perseguição e também por descumprimento de medida protetiva. Cara, eu não sei o que que acontece com os caras desses. Eu acho que na hora, assim, o cérebro aperta, assim, vira uma esponjinha, sabe? E aí não pensa em nada. Porque o cara só pode estar muito doido pra chegar no meio dos amigos da ex-mulher que não estava nesse bar. Não estava, a ex-mulher dele não estava. Ele foi lá tirar satisfação com os amigos e falar: ô, vocês estão queimando meu filme com ela lá, ô. Vocês estão queimando meu filme, vocês não estão deixando minha vida quieta com ela. E aí, cara, nessa de vocês estão queimando meu filme, ele saiu descendo a porrada em todo mundo. Pode o cérebro desse aqui tá funcionando? Porque isso aqui parece um animal irracional. Parece um animal irracional. Saiu distribuindo tapa, murro, rapaz, chute pra tudo quanto é lado, achando que ia resolver as coisas. E o pior, ele já tinha uma medida protetiva que não podia fazer nada. Ele foi lá e fez a besteira. Foi lá e fez a besteira. Aí eu fico pensando, eu saí de casa, vou ali, meto a porrada nos amigos dela, tudo, ela volta pra mim. Será que foi isso que passou na cabeça dele? Será que foi isso que passou na cabeça dele? E eu acho que é pouco tudo que tá acontecendo com você, você aprender a respeitar a mulher. Você aprender a respeitar a mulher. Foi lá, bateu em homem, bateu em mulher. A dona do estabelecimento foi ali tentar intervir. Ele jogou a mulher no chão. Ele jogou a mulher no chão. Um amigo da ex-mulher dele foi tentar intervir. Tomou-lhe uma peia. Tomou-lhe uma peia. Olha lá, ele sai empurrando todo mundo, cara. Ele é o cara de preto, ó. Ele é o cara de preto. Olha o tanto de murro que ele dá no amigo da mulher dele, ó. Olha o tanto de chute também. Tá vendo aí? Aí vai pro outro lado, empurra as mulheres, ó, joga uma mulher no chão ali, joga outra no chão do outro lado. Tome, infeliz. Pra mim, você tava era, se acalmando nas dependências da papuda. É, tava lá, quietinho. Pois não, Nick. Lembrando que essa não foi a primeira vez, né? Depois dele ter invadido o restaurante ali, não foi a primeira vez que ele foi preso, viu? Ele foi, tinha sido preso antes, no dia 31 de março, porque ele invadiu a delegacia da mulher, a DEAN1. A gente acabou de ver a imagem ali. À procura da ex que estava registrando ocorrência contra ele nessa delegacia. Não, e ele entrou armado na delegacia, né? Exatamente, ele já tinha entrado armado na delegacia. Ele foi atrás da ex já na delegacia. Você vê, a pessoa não tinha condição nenhuma, né, de estar aí, ó, livre. E a gente sabe que, mesmo conhecendo de leis, mesmo conhecendo, o cara é um advogado, ele estava quebrando todas as regras, descumprindo a medida protetiva e causando essa bagunça toda. E olha, Fred, se não é preso, se ele não tem que responder exatamente por todos os crimes que ele cometeu, se ele não fica preso, a gente sabe muito bem qual seria o rumo dessa história, né?